nosso papo vai ser internacional. Sim, muitos brasileiros estão fugindo do Brasil, infelizmente, diante de tanta violência, falta de trabalho, oportunidade. E hoje eu vou conversar com a Rafaela, que já mora há algum tempo em Portugal, que é um dos países que tem mais recebido brasileiro, exatamente pela facilidade da língua e também facilidade de entrada. E aí, Rafaela, como você tá, meu amor? Tudo bem, Paulinha? Tudo certinho, e você? Tudo ótimo. Rafinha, pergunta que não quer calar. Realmente, muito brasileiro tá chegando em Portugal, né? É verdade, Paulinha. Tenho escutado muito pela rua o nosso sotaque. E não mais tanto o sotaque português. Pois é. E assim, o que, que motivou você? Depois a gente já tem. A gente hoje já imagina que muita gente tem se motivado por conta disso, né? Violência, em busca de segurança, melhor oportunidade. Mas você já está há quanto tempo em Portugal? Eu já estou há 4 anos. E no meu caso foi um pouco diferente, não foi fugindo de violência, nem buscando uma oportunidade. Eu vim acompanhando meu marido. Ele trabalhava numa multinacional, numa norte-americana, e foi contratado por uma empresa portuguesa para vir para cá trabalhar. E era uma oportunidade que ele queria agarrar, e eu acabei comprando essa ideia com ele. Foi difícil, foi muito difícil para mim, porque no Brasil eu sempre trabalhei muito, sempre tive a minha independência, a minha vida, a minha família por perto. Então isso pesou muito para mim. Mas pronto, eu precisei agarrar essa oportunidade junto com ele, como eu disse, e acabei me desligando da empresa que eu trabalhava, fazendo a minha cabeça, né? Trabalhando a minha cabeça para tentar essa vida ao lado do meu marido e um pouco mais da vida que eu tinha no Brasil. Então, essa foi o real motivo que nós nos mudamos para cá. Foi por causa do trabalho mesmo dele. E você, mas quando você chegou aí em Portugal, você chegou a trabalhar um pouco na área que você estava aqui no Brasil, não é isso? Sim, na verdade, foi assim. Eu cheguei aqui, foi no meio do ano, né? Então, Portugal nunca esteve na rota de países para eu conhecer, né? Mas, como eu não conhecia, eu me dei esse tempo. Então, eu aproveitei o resto do ano que eu tinha, que eram pouquíssimos meses, 3 meses só, e fui conhecer o país. Quando mudou o ano, quando virou o ano, eu comecei a sentir falta do trabalho, né? Nós, mulheres, que trabalhamos muito, workaholic, chegou uma hora que eu comecei a sentir a necessidade. E nesse primeiro momento foi muito difícil, tá, Paula? Foi bem difícil conseguir o trabalho na minha área. Eu sou designer de moda, sempre trabalhei com isso, fazendo a parte de estilismo, criação, pesquisa e a parte de compras. Porém, aqui, esse campo, no início, foi um pouco restrito, estava um pouco restrito demais. Eu achava um pouco difícil demais conseguir. E aí eu resolvi fazer algumas especializações dentro da minha área, né? E aí, através de cursos que eu comecei a fazer, fui fazendo conhecimentos, novos amigos, amigos portugueses, professores. E então eu consegui o meu primeiro trabalho. E até hoje, desde então, eu nunca mais parei. Eu faço as semanas de modas. Não é um trabalho efetivo todos os dias, tá? São trabalhos muito pontuais. São as semanas de moda de Lisboa, semanas de moda do Porto. Eventualmente, eu tenho amigas das empresas que eu trabalhava que vêm à Europa fazer pesquisas e trabalhar. Então, eu vou muito ao encontro delas, porque é ótimo para mim, é ótimo para minha cabeça respirar o meu ar. Então, é basicamente isso que acontece atualmente em relação ao meu trabalho. Hoje, eu estou um pouquinho parada, porque eu tive um bebê esse ano. Então, ele nasceu em fevereiro, ele tá com 7 meses, e aí eu acabei tirando esse tempo pra mim, esse tempo pra cuidar do meu filhão. Ai, que lindo, por sinal. Lindo, é verdade. E Rafa,
Em relação a esse preconceito que dizem que o português tem em relação às brasileiras, principalmente, né? Porque fala que não é só o brasileiro. A brasileira, acho que ainda sofre mais, é um pouco mais alvo desse preconceito. É verdade isso? Você sofreu alguma coisa? Não, eu nunca sofri esse tipo de preconceito, tá? É, eu já escutei falar muito sobre esse assunto. É, eu tenho amigas aqui que já vivem há 10, 13 anos, 15 anos, né? Ou seja, pegaram uma fase de Portugal onde isso era realmente uma coisa muito mais forte. É, mas pronto, hoje eu não vejo mais isso, né? Dizem que antigamente existia muito preconceito em relação à brasileira que vinha morar aqui. Mas hoje eu não vejo mais isso. E assim, você falou que a procura está muito grande, né? E isso, é claro, diminui a oportunidade de emprego. Com isso também existe aumento dos aluguéis, né? Que eu tenho ouvido falar que estão cada vez mais exorbitantes. Verdade. Exatamente, Paulinha. É surreal a diferença de preço do ano que eu cheguei para hoje. De 2014 para 2018, é uma diferença brutal. É, eu acho que o turismo tem o seu lado bom, que é o lado de trazer pessoas, de movimentar a economia do país, mas tem o outro lado, que é o aumento de tudo. É o aumento dos alimentos, é o aumento dos aluguéis, das vendas, sabe? Eu acho que tá tudo muito caro, sabe? Tá tudo muito mesmo... É muito acima daquilo que eu conheci há 4 anos atrás. É um pouco preocupante, não sei por quanto esse tempo ainda vai ficar, mas a gente torce que pelo menos essa coisa da renda, da situação econômica, ela volte ao que era, pelo menos, né? Uma coisa mais viável, uma coisa que todo mundo possa, porque assim, é uma situação econômica vinda de um turismo muito forte, porém o salário mínimo, por exemplo, aqui, ele não acompanha, ele continua o mesmo. Então é um turismo que aumenta, são as comidas que aumentam, porque come-se e bebe-se muito bem em Portugal, na verdade, mas a renda que aumenta, a venda que aumenta, porém o salário não acompanha. Então é uma situação um pouco delicada, um pouco complicada que o país vive atualmente. Você mora em Lisboa, não é isso? Mais precisamente em Cascais. É um bairro mais caro, que a gente sabe, em Lisboa. Para quem está querendo ficar mais centralizado, até próximo a Cascais ou ali em Lisboa, mas não quer gastar tanto, qual o conselho que você daria para essas pessoas? Onde que poderia morar numa região mais próxima e que seja centralizada e não seja tão cara? É, exatamente. Eu vivo em Cascais, por uma opção mesmo, porque a gente achou que estar dentro de Lisboa, naquele primeiro momento quando nós chegamos, para mim principalmente, seria um impacto muito grande, uma diferença muito grande, porque como eu disse, eu não sabia muito bem como ia funcionar a minha vida profissional, a minha vida mesmo aqui, né? Então, Cascais tem uma coisa de mar, tem uma paisagem que é muito semelhante ao que eu sempre estive acostumada. Eu sempre morei no Rio, na região dos lagos, então tem essa pegada um pouco parecida que sempre me fez muito bem, né? É sim um lugar mais caro, não é o lugar mais adequado para quem está começando, para enfim, né? A gente veio num cenário bem diferente para cá, né? Mas eu acho que estar no meio de Lisboa é uma coisa muito turística demais. Ao redor de Lisboa, eu sempre recomendo. Até mesmo dentro de Lisboa tem uns bairros diferenciados. O Parque das Nações, o Saldanha. São bairros bacanas, mas que você não está tão inserido naquela zona histórica. Ou ao redor mesmo, que é a grande Lisboa. Nós temos... Algés, Carcavelos, Linda Velha. Tem uma série de regiõezinhas que são afastadas do centro, mas que fazem parte da Grande Lisboa e que mora-se muito bem, né? Antigamente eu dizia que mora-se muito bem e com preços bons. Hoje mora-se muito bem, mas já não com aquele preço tão bom. Mas pronto, mora-se bem também.
Maravilhoso. E você, eu vejo que assim, a gente está mega feliz. Eu te conheço há muitos anos, de Araruama, região dos lagos. E eu vejo que você continua com o mesmo frescor, mesma alegria. O que você diria agora para a gente fechar a nossa entrevista em relação a vantagens e desvantagens de morar em Portugal? Eu acho, bom, muito obrigada pelo frescor. São muitos anos, abafa esse caso, em relação à nossa amizade. Em relação à vantagem e desvantagens, para mim, a grande vantagem hoje é em relação à segurança. Esse é o plus que eu tenho na minha vida, estando aqui, né? Eu amo o Brasil, eu vou todo ano ao Brasil, né? Eu tenho essa oportunidade, graças a Deus, de poder ir uma vez ao ano ao Brasil, ver minha família e matar minha saudade. Mas eu já andei mais tranquila quando eu fui ao Brasil, né? Quando eu ia ao Brasil. Na verdade, quando eu morava no Brasil, eu percebia o quão acostumada eu já estava vivendo naquela rotina louca, violenta, tensa, né? E que eu só percebi quando eu saí do país. Eu acho que esse é o meu plus, sabe? Sempre fui muito feliz, sempre tive o meu trabalho aí, a minha família por perto, a minha casa. E aqui, felizmente, eu tenho essas coisas e mais a minha segurança. Aqui eu posso andar nas ruas, eu posso de madrugada, se eu quiser parar num caixa eletrônico, eu posso tirar dinheiro, eu posso andar num metrô, num metro, como diz aqui, falando no celular, ouvindo a minha música, sabe, sem grandes problemas. Então, eu acho que esse é o grande diferencial, a grande vantagem de estar fora do Brasil. Uma vez é até engraçado porque eu li uma coisa que dizia Portugal e Brasil. Portugal sereno e Brasil oportunidade. Portugal seguro, Brasil alegre. E é bem isso, sabe? Essa alegria que a gente tem aí, que contagia. Pronto, eu, Rafaela, não encontrei muito bem aqui. Sou muito alegre, tenho a minha vida, tenho muitos amigos brasileiros, inclusive, que nos receberam muito bem, pessoas que já vivem aqui há muitos anos, que não vieram por uma questão de Brasil estar mais difícil, são pessoas que já estão mesmo aqui há muitos anos. E tive a sorte de conhecê-las e ser abraçada, sabe? Então, eu tenho tudo isso, mas o Brasil também tem as suas coisas bacanas, sabe? Então é isso, minha amiga. Foi maravilhoso te ouvir um pouco da sua experiência. Eu acho que é um papo que não daria em 8 minutos, a gente teria que levar aí pelo menos meia hora. Pronto, então vamos gravar meia hora. E dúvidas sempre surgem, né? Mas eu espero recebê-la outras vezes aqui no Viva Mais, para você estar tirando dúvida com outras pessoas, sobre outros assuntos. A gente vai conversar de novo futuramente, amiga. Claro, Paulinha. Sinta-se à vontade de me convidar para quando você precisar. Foi um prazer. Fiquei muito feliz de ser lembrada por você, viu? Muito sucesso no seu programa. Tô aqui super na torcida por você sempre, tá? Tá linda. Ah, muito obrigada. E a vocês, eu agradeço também. Mas fique aguardando que tem mais programa Viva Mais.